Salve pessoal, aqui é o DJ Aventureiro. Pessoal, o vídeo de hoje de passeio, vamos aventurar na zona rural de São José dos Campos, isso mesmo. Vamos conhecer a igreja Bom Retiro, que fica na Praça Bom Retiro, e vamos andar um pouquinho na estrada de terra para ver fazendas, para ver sítio. Eu adoro fazer esse tipo de vídeo. E vocês, é claro, vocês vão me acompanhar, beleza? Aqui é o DJ Aventureiro. Ah, pessoal, aí dá essa força para nós aí que não é inscrito ainda, clicar no inscrever aí no canal, clicar no sininho para receber notificações de vídeo novo, e também clicar no joinha e deixe um comentário. Prometo que vou responder ao seu comentário, beleza? Vamos nesse passeio então comigo? É nós na fita. E estamos aqui no Novo Horizonte, em São José dos Campos, partindo para Bom Retiro. Vamos! Tchus! Aqui é uma praça, hein, do Novo Horizonte. Vamos lá, pessoal! Aê! Olha que gostoso! Um domingo de manhã, céu ensolarado. Olha que coisa mais gostosa, né? Adoro fazer esse tipo de vídeo, beleza? Vamos lá então. Aí, ó. Bom Retiro. Na hora que chegar lá, vou mostrar pra vocês, tá? Bom, pessoal, estou chegando no bairro Primavera, ó. Aí, pessoal, prédio novo aqui no Primavera, ó. Olha esse prédio, tem pouco tempo, inaugurou esse ano, hein? Olha, mais construções aqui. Estamos chegando no bairro Primavera, beleza? Aqui é a zona leste de São José dos Campos. Aí, olha pessoal, como está crescendo São José, hein? Bom pessoal, aqui já é Primavera. Mercearia do Estácio. Olha que gostoso. Um pouquinho do bairro Primavera. A igreja da cidade. Olha agora, pessoal, a diferença de imagem, ó. Olha que da hora. Que já é área rural já de São José, ó. Cemitério aqui, ó. Olha aqui, ó. O Retiro Memorial. Bonito. Contraste, hein? Cadê? Rancho Evento. Rancho Pavão Evento. Olha a igrejinha aqui também, ó. Contraste, ó. Que legal, gente. Bom, pessoal, já estamos aqui no Bom Retiro. A igreja, falei pra vocês, só que ela tá fechada. Olha a praça Bom Retiro. Cachorrinho ali. Ainda falei que a igreja tá fechada. Tá fechada, né? Não tem como entrar dentro da igreja. Mas tá aí a imagem da igreja.
tranquilo, ó. Parece que estamos no interior de Minas Gerais. Agora a gente vai pegar a estrada de terra para vocês verem mais outros lugares. Bom, pessoal, vou pegar agora a estrada de terra. Vamos andar agora na estrada de terra. Aí, ó. Aí que o Uninho gosta, ó, estrada de terra. Olha a diferença, olha o contraste, pessoal. Umas vaquinhas. Olha que da hora. Estrada de terra. Olha que da hora. Ei, mundão sem fronteira, né? Delícia. Domingão desse, andar na beira da estrada é bom demais, né? Eita. Parar pra filmar aqui um pouquinho. Depois nós continuamos, tá com o passeio, beleza? Ah, o botão sem fronteira, a vaquinha ali, ó. Tá chique, gente. Eita. Quem gosta de roça, essas coisas, deixa um comentário aí, beleza? A casa abandonada. Domingo, o dia hoje está ensolarado. Ótimo para fazer um passeio, né? Olha aqui. Vamos parar um pouquinho mais à frente ali para a gente ver aquela fazenda. Olha onde nós chegamos agora, pessoal. Olha que da hora aqui, ó. Olha só, uma lagoa. Deve ter peixe, hein? Legal. Bom, pessoal, mais um pouquinho aqui de São José dos Campos. Estou voltando para o meu bairro agora, que eu moro no Cerejeira. É gostoso, né, a gente fazer um passeio na casa. Olha que da hora, tamanho área verde aqui, aqui. Perder de vista, né? Gostoso passear um pouquinho, né? Andar no meio dos matos. É isso aí. Beleza? Aqui é Primavera 2. Ó, o rapaz andando de cavalo, é que legal. Ah, o mundão sem fronteira. Bom, pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do passeio na zona rural de São José Campos, na zona leste. E eu adoro fazer esse tipo de vídeo. Roça é comigo mesmo. Gosto de fazer um pouquinho de tudo, beleza? Então, um abraço para vocês. Até o próximo vídeo do canal DJ Aventureiro. Tchau, pessoal. Tchuss!